temos de achar seu limite. Tem um plano? Estou trabalhando nele. Talvez eu consiga restaurá-los. Isso é novo. Brainiac está se adaptando. Quantidade ou dificuldade? Dificuldade. A bordo da nave, o verde vai viver para sempre. Como uma cópia digital, não vai ser real. A natureza são dados. Pode ser guardada sem perda de fidelidade. Isso é o que o Brainiac diz. É hora de tirá-lo da sua cabeça.